Em primeiro lugar, seja muito bem-vindo e nós lhe convidamos para esse nosso programa Perspectivas 2022 para tratar sobre um assunto bastante peculiar sobre a vivência do Teresinense, a questão do nosso aeroporto. Ah, nós sabemos que o aeroporto atual de Teresina, o nosso terminal, foi concedido por intermédio de uma parceria público-privada. É suficiente para o que nós precisamos, que apresentamos como demanda? Lívio, precisamos primeiro definir o que é que nós estamos precisando, né? Se a gente precisa de um aeroporto mais moderno, uma casa de passageiro maior, talvez isso resolva. Mas isso vai resolver a situação daqueles que fazem uso do aeroporto, aos passageiros. O nosso problema com o nosso aeroporto não é basicamente esse. O nosso problema do nosso aeroporto é a instalação dele, é o local onde ele está instalado, é o quanto ele traz de prejuízo para o desenvolvimento da cidade de Teresina, né? Então, talvez, certamente, essa empresa que conseguiu o nosso aeroporto, na verdade, todos sabem que o nosso aeroporto entrou num pacote, porque se ele fosse ficar de maneira isolada nesta negociação, ele não teria sido arrematado por ninguém. Ele não é um aeroporto que interessa a ninguém. Até mesmo pela sua localização, dentro, praticamente no centro da cidade, sem áreas para ampliação, com muita dificuldade no que diz respeito a pessoas que ocuparam áreas de propriedade do aeroporto. Então, o aeroporto de Teresina é mais um problema do que um investimento com retorno viável para as empresas. Então, Teresina entrou e foi, digamos assim, feito a parceria público-privada, porque ele foi agregado, foi anexado a outros aeroportos que tinham mais viabilidade. E aí, por obrigação, por contrato, esta empresa terá que fazer melhorias em nosso aeroporto. Mas isso vai beneficiar as pessoas que fazem uso do aeroporto. Isso vai continuar nos trazendo prejuízo. Continuar nos trazendo prejuízo à população inteira, praticamente mais de um, juntando Teresina e as outras cidades mais próximas, 1.200.000 moradores, vamos colocar assim, né? Vai beneficiar uma diária, uma quantidade de pessoas de 500, 600 pessoas, e vai continuar tendo prejuízo para a restante da capital e de Timon, que faz parte junto com a gente aqui dessa área, né? Então, o aeroporto de Teresina, o problema é muito maior, não é simplesmente uma melhoria, uma estética ou um espaço mais ampliado. O aeroporto de Teresina é um problema urbanístico. Ele não é um problema simplesmente arquitetônico, ele é um problema urbanístico. Ele traz prejuízo à cidade como um todo, aos investimentos que poderiam ser feitos em Teresina, o aeroporto nos impede que seja feito, né? Continuamos a falar de uma quebra, de um impedimento de verticalização da cidade por conta da localização do aeroporto? Com certeza, veja bem, Teresina hoje é uma cidade espraiada, ou seja, muito espalhada dentro do seu perímetro urbano. O perímetro urbano de Teresina é imenso. Você tem ideia, Fortaleza, que tem lá seus 3 e tantos milhões de habitantes, cabe dentro de Teresina. Recife nem se fala, Recife fica dentro de um bairro e tem lá quantos milhões de habitantes. Isso se dá por quê? Pelo impedimento de se fazer os investimentos de verticalização. E quando você não pode fazer a verticalização, aí você pensa, ah, mas aí só vai beneficiar as construtoras para construir. Meu querido, se você, quanto mais uma cidade espalhada, mais cara essa cidade se torna para o cidadão. Hoje nós vivemos o caos. Literalmente o caos no transporte público de Teresina. É um transporte público falido, mas era falido por conta da nossa geografia, da forma como nós ficamos espalhados. Você tem que ter um ônibus que atenda comunidade. Você para ir de um ponto do extremo norte da nossa cidade e o extremo sul da nossa cidade, você tem 45 quilômetros. Isso é um absurdo para uma cidade que pretende ser capital e ser grande. Nós tínhamos que ser mais adensados.
porque sendo adensado, nós reduziríamos os custos de transporte, de coleta de lixo, de energia, de água, de calçamento, porque você teria gente, as pessoas mais próximas dos locais de trabalho. Mas por que nós não podemos ser essa cidade? Porque nós temos um aeroporto dentro da cidade, o aeroporto está a 5 minutos do centro de Teresina. O aeroporto está a 5 minutos da Zona Leste de Teresina. O aeroporto está dentro da Zona Norte de Teresina. O aeroporto é Teresina. Como é que nós vamos desenvolver a cidade com um aeroporto desta forma, nessa condição? Isso não é de agora. Isso já foi discutido muito, né? Aí se fala em investimento. Não há interesse de fazer investimento de um novo aeroporto. Um novo aeroporto é um custo elevadíssimo, Lívia. O aeroporto não é só construção, não é só a casa de passageiro, não é só uma pista grande, né, bem estruturada. Não, o aeroporto tem muitas outras investimentos que não entram, que não são do conhecimento do setor, do cidadão comum, que são as cartas de navegação, que muda completamente tudo, né? Os aviões têm que se adaptar, a forma de chegar, a forma de partir, a aproximação, tudo isso tem que ser pensado, tudo isso é um custo elevadíssimo. Então, o aeroporto ele não se constrói da noite para o dia. E tem mais, eu tendo a ser mais pessimista ainda. Por mais que se construa um novo aeroporto distante do centro de Teresina, em Altos, ou em Timon, ou em Demerval Lobão, ou em Zé de Freitas, onde quer que seja, este aeroporto que hoje está aí dificilmente deixará de ser aeroporto. Não existe no Brasil um aeroporto que foi desativado para dar lugar a outro equipamento público. O aeroporto, geralmente, quando acontece isso, dele ser removido ou construído um outro, esse aeroporto que persiste, ele vai continuar sendo aeroporto para pequenos voos, para voos de pequeno porte, aviões de pequeno porte e helicópteros. Isso é exemplo de São Paulo, Campo de Marte, nunca foi desativado. O aeroporto de Belo Horizonte, o aeroporto da Pampulha, nunca foi desativado, continua no centro da cidade. Mas, pelo menos, o impacto é menor. Nós estamos falando de voos de aviões de pequeno porte que têm uma mobilidade maior, uma forma melhor de se locomover. Já um grande, ele vem... É como um grande navio. Você imaginar que um navio possa, de uma hora para outra, mudar de rota? Isso é impossível, né? É difícil, tem que ter todo um preparo. Então, eu penso, isso é um entendimento pela experiência que o Brasil nos dá, é que, por mais que se construa um novo aeroporto, este aeroporto que está aí ele não vai ser desativado. Eu acho muito difícil, até porque o investimento feito lá atrás, que são exatamente essas cartas, a forma de aproximação e tal, é um investimento que ele está aí, está feito. Vamos jogar isso fora? Não sei. Existe uma ideia de fazer desta área conjuntos habitacionais, né? Empreendimentos habitacionais. E todo o retorno financeiro, o ganho que uma empresa teria por explorar aquela área, seria o equivalente, o suficiente, para fazer um novo aeroporto. Digamos assim, o que existe hoje de aeroporto, se for explorado pela empresa, na área imobiliária, o seu ganho corresponderia a um novo aeroporto. Então, era como se pudesse trocar sem ter uma despesa nova. Mas ninguém joga fora um equipamento público desta ordem, como um aeroporto, se descarta dessa maneira, né? Não se descarta. Se acontecer, será a primeira vez no Brasil, o que eu não acredito. O que eu acredito é que hoje nós estamos vivendo uma situação precária, espalhando o nosso município, aumentando as despesas, encarecendo a nossa vida, porque isso encarece o dia a dia do cidadão na cidade, por conta deste aeroporto que deveria a gente encontrar uma solução. Presidente, este não é uma bandeira nova do CAL, desde que eu tenho conhecimento da instituição, vocês batalham
para essa conscientização, para o desenvolvimento da cidade, principalmente no que diz respeito ao aeroporto. Mas chegamos a 2022, ano eleitoral, ano em que realmente nós acreditamos e queremos que as classes que querem se eleger vão dar mais ouvidos à população. O senhor acredita que 2022 é um ano ideal para se debater esse assunto? Olívio, são sempre oportunidades. De quando a gente discute política, quando há este momento de discutir política, é um momento de botarmos na mesa os problemas. Na última eleição que aconteceu para a Prefeitura de Teresina, nós fizemos essa discussão aqui no próprio conselho. Cada candidato teve o seu momento e fizemos uma espécie de uma sabatina e demos a oportunidade e colocamos o que a gente entende. E certamente faremos novamente, agora com os candidatos a governo. Nós iremos chamar cada um deles e saber e provocá-los de verdade, botar o dedo na ferida e tentar mostrar da situação que nós estamos passando em Teresina, no restante do estado, em todas as outras áreas. Mas essa área do aeroporto, Olívio, ele afeta a vida do cidadão. Veja, às vezes a gente está pensando só em financeiro, tudo se reveste no financeiro, mas você está lá na Santa Maria da Codipe, no extremo norte da cidade. Por conta de um aeroporto, você teve que espalhar a cidade e veja, quem chega no aeroporto vindo de lá da região, quem chega num voo, e eu faço muito esse percurso, vindo da Santa Maria da Codipe, você vai ver uma cidade rasteira, uma cidade baixa, sem possibilidade de ampliação, porque é a rota do avião. Aí você pensa, o cidadão está lá na Santa Maria da Codipe, ele tem que se dirigir lá para a região sul, não tanto para sul, vamos dizer ali para Miguel Rosa, né, na região sul. Ele pega o transporte público, livre, ele vai perder algo em torno de 50 minutos a uma hora para chegar no seu local de trabalho. Se ele tivesse instalado mais perto da cidade, ele gastaria 15 minutos, 20 minutos. Ele perde 30 minutos na ida ao trabalho por dia. Multiplique isso para ir e para voltar. Multiplique isso para ir e para voltar 5 dias, 6 dias na semana. Multiplique isso para ir e para voltar 30 dias por mês. Multiplique isso para ir e para voltar 12 meses por ano e por uma vida inteira. Uma vida produtiva inteira de 40 anos. Quanto esse cidadão perdeu de vida? A gente não pode só pensar no financeiro. Isso também é financeiro, porque ele poderia estar produzindo de alguma outra forma. Então, o aeroporto nos traz problemas para a sociedade como um todo. Beneficia uma minoria daqueles que fazem uso do transporte. Mas para quem não faz uso do transporte, e também faz, ele também é prejudicado quando a cidade tem que ficar espalhada e ele tem que perder vida, perder dinheiro por conta de um equipamento que é um aeroporto, que é um equipamento caríssimo, que está no meio, no centro, dentro da cidade de Teresina. Eu lhe agradeço a sua participação, uma boa tarde para o senhor e, é claro, sucesso em 2022. Obrigado, Livre, estamos sempre à disposição e vou gostar muito de sempre ser chamado para essas discussões e veja, em 2022, vamos botar o dedo na ferida em cada um desses candidatos para que eles assumam os compromissos e a gente possa cobrar depois. Conte com a gente. Obrigado. Um abraço. E esta foi a nossa humilde contribuição para que juntos possamos lançar um olhar mais esperançoso pelo ano que se aproxima. Muito obrigado pela sua audiência. Lembrando que o nosso desejo da Udia TV é que o seu ano de 2022 seja esperançoso, com o dinheiro no bolso, podendo comprar mais carne, podendo comprar gasolina sem sofrer, com a péssima qualidade e, é claro, com o preço dos combustíveis. O nosso desejo é que a sua estrela possa brilhar em 2022. Continuaremos aqui da Udia TV acompanhando tudo o que acontece, tudo que é fato, que é notícia. A história do Piauí você encontrará sempre na tela do canal 23.1. Muito obrigado pela sua audiência mais uma vez. Uma excelente tarde e um feliz 2022. A gente se encontra em janeiro.